Podcast em êxtase com Raquel Sherazade. Sim, e por que não? Nunca escondi a minha torcida por ela e sei que muitos de vocês também, por mérito de Raquel Sherazade. Então, a gente estava aqui com ela numa live maravilhosa. Meu querido amigo Felipe Campos, obrigada a todos vocês pela audiência incrível. Quase ali 30 mil pessoas no ao vivo, fora os inscritos, fora você que de repente está acompanhando, está chegando hoje no Link Podcast. Então, muito bem-vindo. E a todos vocês, um grande beijo. Aproveitem para dar o like e, obviamente, ativar as notificações. É o que eu disse, é o que eu sempre falo aqui. Aqui, só no Link Podcast vocês têm acesso a tudo isso que é exclusivo. A um bate-papo de praticamente 2 horas com a Raquel Sherazade, aos vídeos que a gente coloca para vocês antes mesmo de aparecer na tela da Record e essa discussão saudável sobre reality, comportamento, expulsão. E Raquel, volta ou não volta para a Fazenda, que seria talvez o desejo de muita gente, e admito que seria o meu também. É, na pergunta que eu fiz para... Ah, obrigada, Paulo Garcia. Um beijo para vocês. Vitória, Francisca, Luiz Fernando, Carla, Jocineia, Clomildes, Marisa e tantos outros que estão aqui. É... Ana Lena, quando fala da Coterrânea, já deve estar falando da Raquel. A mãe da Raquel, gente. Que graça, que simplicidade. Obrigada, Sueli. Um beijo para você. Eu também queria repescagem, Fernando. Queria e muito. E esse lance, né, da Raquel ter estado aqui conosco, tive a chance de conversar com ela, de dar um abraço, de passar um pouquinho do que eu estava sentindo em relação a todo o jogo grandioso que ela trouxe pra gente. Fiz minha fotinha, óbvia, e eu tava falando da mãe da Raquel também, que ainda tá por aqui. A simplicidade. E a minha pergunta para Raquel, inclusive na live do Felipe Campos, e que ela respondeu com muito carinho, foi justamente que ela pudesse contar para gente, em ordem cronológica, quais sentimentos, que sensações ela viveu de quinta-feira até hoje. E ela, de uma maneira muito franca, eu sei que é isso que vocês sempre esperam, não só dos participantes de reality, mas da gente aqui que conduz, que apresenta o Link Podcast, é essa verdade. E ela admite que foi revolta,
né? Ficou pé da vida, se sentiu indignada. Ao mesmo tempo, ela descobre que é uma das favoritas e se sente triste por isso. Então, ela foi explicando aí ao longo da última live, que acabou de terminar, por isso que a gente já também entrou um horário um pouquinho depois, porque a live do Felipe, obviamente, se estendeu e não precisa nem explicar por quê. E ela fala que voltaria, isso é muito interessante. Embora ela tenha dito que não está no histórico, assim, de A Fazenda, e realmente quem acompanha sabe, essa repescagem ainda dentro da mesma edição. Mas que seria muito interessante, seria, quer dizer, vai contra a regra do jogo, no sentido dela chegar, né, já abastecida de muita informação. Ela disse, inclusive, que dividiria tudo isso com os seus colegas de confinamento, não todos, a nossa galerinha do bem, né, que eu considero, pelo menos a minha, e acho que a grande maioria, que é a galerinha mesmo, é o Lucas Souza, que é uma grata surpresa, o próprio André Gonçalves, embora um pouco mais caladinho, mostrou-se um bom jogador e, ao mesmo tempo, um bom amigo e um bom aliado da Raquel. E eu sei que isso conquistou muita gente e me conquistou também a Kali e a Jaque. É aquela turminha que já desde o início, com aqueles primeiros embates, eles trouxeram para a gente esse retorno, né? O público é muito fiel, nós somos muito fiéis àquilo que a gente gosta, àquilo que a gente curte, a personalidade que nos envolve, aquilo que nos inspira e aquilo que nos repudia. A gente consegue ver claramente o que nos repudia hoje dentro de A Fazenda 15 e que já causava repúdio para a gente ainda com a Raquel lá dentro, né? Então, o comportamento da Cariúcha, que já saiu, agora o comportamento da Simeone e, indiscutivelmente, a Jenny, que é a grande vilã dessa edição, e por vários motivos. Sim, a cereja do bolo para ela receber esse título de grande vilã vem em virtude do que ela fez com a Raquel Sherazade, e a gente não tem como fugir desse contexto. Não tem como a Jenny construir uma nova história. Não tem como a Jenny virar essa chave, nem só para ela, porque eu acho que diz muito sobre a personalidade dela, mas muito mais conosco, com o público. A gente que assiste, a gente que acompanha, que vota, que torce, né? Então, não tem mais como virar essa chave e nem mudar isso que ela já tem. E a grande questão também é que a Raquel Sherazade, conhecendo-a pessoalmente, ela recebendo esse carinho incrível, gente, ela estava aqui com a gente no Link Podcast, a quantidade de equipes da própria Record aqui aguardando para gravar com ela, e ela muito atenciosa com todo mundo, muito carinhosa, e é muito gostoso. Você sabe que eu já ouvi essa frase, não sei se vocês já ouviram, que é assim: quando a gente passa a admirar alguém, cuidado ao conhecer esse alguém, porque a gente pode se decepcionar. Sabe aquela coisa do ídolo? Obviamente que nem sempre isso se concretiza, graças a Deus. Tem muita gente que eu admiro ao longo da minha vida, já tive a chance de conhecer, de entrevistar, e continuei e até admirei ainda mais. Mas tem gente, sim, que dá para se decepcionar, que às vezes a pessoa não é tão simpática, não é tão legal e tal. E a Raquel Sherazade, ela só confirma aquela sensação genuína que a gente teve quando ela estava dentro de A Fazenda, que é esse jeito, é cativante, é agregador, é calmo, de se expressar de uma maneira muito gostosa. Então, é muito bom quando a gente tem ali a oportunidade de conhecer, de bater um papinho, como eu tive aqui, de ver ao vivo aqui a live, a forma que ela se direciona a todos vocês do outro lado, e só me agradou mais. Essa é a grande questão. Ela dá audiência, aumentou inscrito no canal e deu audiência. Deu mesmo, bora! Até reforço para todos vocês que vocês se inscrevam aqui no canal Link Podcast, que vocês deem um like, que vocês ativem as notificações, porque claramente isso fortalece o nosso trabalho, isso mostra que a gente está fazendo um trabalho bem feito. O próprio YouTube entende, né, esse engajamento do nosso canal. Então, compartilhem, inscrevam-se, chamem mais gente, deem um like, que isso é muito legal. Sueli, quando a Jenny cair na roça, adeus, fora a Jenny. Outra coisa legal. E Dan, vamos já separando alguns videozinhos, talvez da dinâmica, de alguma situação de treta, de tensão. Quero ressaltar também, boa tarde, Vânia Lourenço. Um beijo, meu amor. Boa tarde, Euler. Obrigada, querido. E a rosa, né? A rosa vermelha é o meu emoji, porque eu acredito que a gente só ofereça rosas para
quem a gente gosta, né? Nunca vi alguém oferecer rosa para quem não gosta. Então, bora que meu emoji é sim uma rosa vermelha. O Paulo, ó, o merecedor é o André, ele precisa. Principalmente, com certeza você tá falando em virtude de ser o grande campeão, né? Eu acredito que o Lucas Souza, com a saída da Raquel Sherazade, tenha despontado como esse grande favorito. Eu acho que é o Lucas Souza hoje, o grande favorito de levar o prêmio da Fazenda. Quero ver na final, se for o meu gosto, é Lucas, André, Jaque e Kali. Pronto, fechei com eles, como eu já estava fechada quando a Raquel estava dentro do jogo. O André é merecedor também? É. E o André precisa, principalmente no aspecto das pensões alimentícias, né, da filha que ele tem com a Cíntia Benini, com a Tereza Seiblitz. E sim, e também, ele é mais calado. Às vezes eu vi gente falando, ah, mas o André, ele não manifestou tanto apoio ao Raquel quanto o Lucas. São pessoas diferentes, manifestam seus sentimentos de forma diferente. Mas eu acho que vale tanto a amizade construída entre eles lá dentro. E ela mesma, a própria Raquel, aqui na live, reforçou uma coisa importantíssima, que é apoiar os amigos. E ela aqui do lado de fora vai incentivar, vai levantar mutirão para que possamos, eu digo, se você é contra, não tem problema, mas que possamos tirar quem não faz um jogo bonito, sabe? Quem não nos agrada e quem não faz esse jogo legal. Lucas está se perdendo, disse o Weyler. É, viu Simeone, fez fofoca e terminou. Mas aí, às vezes, são detalhes. Eu acho que a gente pode analisar também o jogo num todo do que está apresentando para a gente até agora. O que, que a gente tem na manga, Dan? Para a gente já colocar aqui de quente, para comentar, para dividir com vocês, sabe? Imagina, eu também tinha visto já na festa Simeone também dando na cara lá do Radamés. Então tá, vamos ver a Simeone falando sobre assédio. A Simeone, né, que teve um comportamento e vem tendo deplorável. A gente tem aquele vídeo que ela fala pro Shai. Ah, esse aí mesmo. É nojento esse vídeo. É nojento, ela acha que é engraçado e que pode, que é o pior. Vamos ver esse vídeo. Ó, eu sempre vou te assediar. Me denuncia. Ai, meu Deus, que raiva. Eu não sei que não. Tem um mês. Você tem 15 advogados. Que eu sei que não. Denuncia. Tá achando ruim, denuncia. Vai lá, troca. Para aí, dois aí, para aí, dois. É tipo um bom casalzão, cara. Caralho, cigano. Ele me acusou. Você pegou meu copo. Você está usando batom? Tá. E não deu em nada para ela e continua não dando nada para ela. Em que mundo vive a Simeone? Dá até medo, né, de fazer essa pergunta. Em que mundo vive a Simeone para ter esse tipo de comportamento baixo? Eu digo em relação mesmo a tocar nas partes íntimas do Shai, que a gente falou bastante a semana passada. E ela vai e ela olha para ele e fala: quero ver se você tem coragem, vou continuar te assediando. O que, que é isso? Que mundo você vive, Simeone? Queria que fizessem, você quer que façam com você? Você gostaria? Ou você ia fazer um showzinho? Que mundo você vive? Que comportamento baixo? É dentro do jogo, mas... Aliás, não tem nada a ver com o jogo, né? Nada a ver com o jogo. Tem a ver com o quê? E falar isso pra ele foi agora, no final de semana. Não sei se vocês chegaram, né, a ver esse momento. É, também, né, Ana Lena? Manuela, muita sacanagem terem expulsado a Raquel. Sim, eu sei que a gente tá muito presa ainda. Nesse mundo, Raquel Sherazade, a gente acaba ficando presa mesmo. Sheila Silva. Cíntia, ontem o André com a Simeone, só eu achei jogada de mestre para manter a amiga por perto, agradando o ego dela? Porque na prova do Lampião, ele com a Jaque e o Lucas fizeram uma leitura perfeita de Simeone. Boa, boa, Sheila Silva. Você levanta essa questão muito interessante. É o que eu falo, cada um tem o seu jogo, por isso que a gente às vezes não pode achar, ah, o Lucas de repente é mais, né, da adrenalina dele, do comportamento, grita mais, mostrou uma dor, mas é inteligente sim, Sheila, é interessante esse seu posicionamento e esse seu olhar sobre o jogo do André, e eu concordo.
Eu acho, primeiro, que ele é mega observador e tá fazendo isso desde o início do jogo. Ele é mais centrado, ele é mais maduro, ele é mais frio. O que é muito interessante da gente analisar justamente pelo jogo, né? O jogo que ele tá apresentando, e sim, ter o inimigo ao seu lado é uma coisa muito interessante. Gente, eu acho que a Raquel Sherazade está passando aqui, porque a nossa porta tem uma... É ela mesma, ó. Aí não dá para mostrar, né? Ela está gravando aqui, ó, porque a nossa porta do Link Podcast é... Ai, vou trazer esse vídeo da Kali já. Boa, Dan. Tem uma janela de vidro. E eu vi a Raquel passando aqui agora. Vinícius Rodrigues, você acha que o Lucas está se perdendo no jogo? Ainda não. Ainda não. Eu acho que é isso, essas quedas, essa coisa... O jogo linear, ele é muito complicado, gente. Às vezes a gente dá uns vacilinhos, lógico. Vacilos pequenos, nada muito grande. Mas ele não é um jogo totalmente linear. É linear, ele precisa ser coerente. Então a gente tem que prestar muita atenção quando a gente for analisar. Ah, tô gostando do Lucas. Pô, mas... Ó, os aplausos, ó. A gente combinou aqui do Link Podcast, quando a Raquel Sherazade passasse aqui e chegasse, que a gente tem a nossa produção ali, todo mundo ia aplaudir. Então, eu tô narrando para vocês, obviamente, tô ao vivo aqui com vocês no Link Podcast. Peço para que você dê o like agora, nessa audiência maravilhosa que foi a live da Raquel. Peço que vocês também, bora bombar nossa audiência, nessa franqueza, nessa troca que nós temos. Eu acabo narrando para vocês um pouquinho do que tá acontecendo nos bastidores aqui do Link Podcast. E, obviamente, dentro da Record. Então, quando você que me perguntou, essa coisa da... A gente tem que prestar atenção, às vezes a pessoa dá um vacilo, às vezes, gente, ela tá aqui na porta ainda. Tá com o celular para lá e para cá. Essa coisa de... veja se é linear e veja a coerência na hora de uma votação na roça. Lógico, ninguém vai admitir falsidade aqui. Aí sim a gente pode dizer, ih, tá se perdendo no jogo. Soberba, falsidade, arrogância. Essas são, a gente tem que prestar muita atenção. Mas às vezes um vacilinho aqui ou ali não necessariamente vai manchar essa imagem. Passou de novo aqui na porta a Raquel Sherazade. Se ela passar de novo, eu vou puxar ela pra dentro, Daniel. Se ela passar de novo aqui a tão poucos metros do meu braço, eu vou puxar a Raquel aqui de novo. Deixa eu ver aqui, meus amores. O tombo da Simeone e da Jenny vai ser bonito. Vai ser bonito de ver. Vai ser bonito de ver. A gente vai fazer nosso papel aqui do lado de fora. O público sempre faz. Porque se tem uma coisa que o público não erra, é quando a gente está assistindo um reality. É impressionante como a gente tem uma visão criteriosa, como a gente sabe analisar cada jogador, como a gente sabe escolher nossos favoritos. A gente tem esse discernimento. E quem não tá fazendo jogo bonito, não tá mesmo. Tabitete. Raquel, no lugar do Faro. Ela merece um programa de auditório na Record. Não precisa ser no lugar do Faro, querido, que o Faro também manda muito bem. Mas a Raquel tem nessa coisa da comunicação. Eu acredito que muito em breve ela já vai estar na nossa telinha, vai estar trabalhando, que é o que nos dignifica. É o trabalho que nos dignifica. É o trabalho que causa essa nobreza dentro da gente, sabe? Quando a gente pode fazer nosso trabalho bem feito. E isso é muito legal. Joyce, e se fosse um homem fazendo isso? A internet não estaria fervorosa? Estaria. Acho que pau que bate em Chico, bate em Francisco. Joyce, eu bati demais nessa tecla semana passada. Inclusive, coloquei a tela na minha página no Instagram, Cintia Lima MDT. Por quê? E o Link Podcast também pôs esse vídeo, que deu acho que mais de 400 mil visualizações. Se fosse o contrário, a cabeça do Chay estava prêmio, já tinha saído. E se não saísse, sairia escorraçado. Com a fama de assediador. Olha que coisa horrível. E para Simeone, tá tudo bem? Óbvio que não. O corpo do homem, ele é tão intocável quanto o corpo da mulher, porque não estamos falando de gênero, estamos falando de pessoas. A não ser que haja permissão para isso. E a permissão, ela é dada de várias formas, verbal, não verbal, mas tem que ser dada. A permissão para que toquem o nosso corpo, ainda mais nas partes íntimas, ela precisa ser dada. Isso é imprescindível, Simeone. É nojento ver você fazer isso. E é nojento a forma intimidadora que você olha para o Chay e fala, quero ver me denunciar. Por quê?
Você sabe que essa situação, né, da Simeone tocar o Shai e ele ter ficado sem graça, me veio, eu espero que isso já tenha caído por terra, ou será que tem isso ainda? Homens, me respondam. Aquele filme Assédio Sexual com Michael Douglas e Demi Moore. Eu não lembro qual foi o ano daquele filme, se vocês puderem dar uma olhadinha, já me passem aqui. O ano e a década. Porque era um tabu, né? Era um tabu. O homem, quando ele é assediado, eu espero que isso mude, espero que tenha mudado o suficiente para que a pessoa possa se dizer, né, se dizer incomodada. Mas eu lembro que quando lançou aquele filme do Michael Douglas com a Demi Moore, quem lembra aí? Assédio. Era isso. A Demi Moore, ela assediava o Michael Douglas. Porque na época, por isso que eu quero lembrar da década, não era tão comum. Muitos homens se sentem envergonhados de admitir ou de contar, olha, estou sendo assediado, eu estou desconfortável. Porque por aquelas bobagens de sempre, ah, o cara não gosta, não é machão, homem quer homem, gosta que a mulher venha. Não é assim, não. O corpo é, é nosso, é sagrado, só toca quem a gente quer. Entendeu? Então, eu imagino que para o Shai não seja isso de... Ah, não vou falar porque pode pegar mal para mim. Eu fico envergonhado, é uma mulher que tá me tocando. Eu espero que não. Manuela, Cíntia, quem foi estratégica ontem foi a Simeone. Ela levou o André para fazer esse joguinho, mas ele não caiu nesse joguinho. Ele sabe que a Simeone não é amiga. Ele sabe que não pode confiar, ele já teve essa conversa com seus aliados. Entendeu? Ele sabe disso. Só que não necessariamente ele precisa ter a guerra declarada, concordam? E ó, peço para que todos vocês inscrevam-se no canal, bora lá aumentar nosso time, a presença da Raquel Sherazade aqui fez sim uma live maravilhosa, praticamente batemos os 30 mil ao vivo, muita gente se inscrevendo e vocês podem acreditar que aqui no Link Podcast vocês terão sempre o melhor. Não é especulaçãozinha barata, não é xingamento grotesco e à toa, não, é uma boa oratória, é com fundamento, é com embasamento, vídeos exclusivos e vou trazer para vocês agora, a semana passada eu conversei com a irmã da Kali e ela, a Kali namora um relacionamento de 2, 3 anos e a própria irmã da Kali disse, Cíntia, eu não acredito que eu perguntei que a Kali vá ceder a alguma coisa ao Black, o Black também não foi nada assintoso, mas eu perguntei, será que ela está interessada no Black? Porque pode acontecer, né? E ela achava que não. Bora ver esse vídeo onde a Kali praticamente admite que tem um encantamento pelo Black. Vamos entender melhor isso, bora soltar o vídeo. Sua vida vai continuar lá fora. Olha, eu amo você. Olha o que você tá fazendo com você. Kali, olha o que você tá fazendo com você. Pelo amor de Deus, Kali, olha o que você tá fazendo com você. Tá bom, me deixa em paz. Eu vou deixar você em paz, eu vou. Por favor, não faz isso com você. Não faz, por favor. Não é sobre jogo, não é sobre isso. É sobre você. Olha o que você tá fazendo, cara. Não, pergunta pra mim. A gente tá no programa. Meu amor, a gente tá num. Meu amor, a gente tá num programa ao vivo, pelo amor de Deus. Olha o que você tá fazendo com você. Não vem. Escuta, não sabe, me dá um abraço aqui, né? Tá bom. Eu sei que a Kali... E obrigada, meu amor, Vanusa, falando do filme 1994, Assédio, né? Da Demi Moore com o Michael Douglas, porque naquela época, obrigada por ter colocado a data aqui pra mim. Obrigada também, Sheilinha Silva. Obrigada, amores. 1994. Obrigada. Pô, gente, 94, 2004, 2014, 29 anos desse filme. Então, há 29 anos, talvez fosse um tabu. Muita gente não acreditaria no homem sendo assediado por uma mulher e era uma pauta interessante de ser levantada. Hoje não, né? Quase 30 anos depois, a gente espera mesmo que caso o Shai esteja se sentindo incomodado, ele que o ano passado foi acusado injustamente de ser um assediador, que ele não tenha vergonha de dizer que não está gostando das investidas absurdas e invasivas de Simeone. Bem, falando aqui da Kali, tem a carência? Tem. Tem o lance dela ter bebido na festa? Tem. O Black foi extremamente cavalheiro com ela nessa hora.
ela praticamente admite que está encantada, está apaixonadinha. Eu acho que passa uma série de coisas pela cabeça. Tem o lance da bebida, né? Entra a bebida, sai a verdade. Tem o lance da carência, do confinamento. Só que eu não sei se a gente tem esse vídeo, mas não tem problema, eu vou falar para vocês. Depois, e já sóbria, ela conversa com o Lucas Souza na sala. E vou trazer aqui para vocês um pouquinho do que a Kali disse em relação ao que ela tá sentindo pro Black. Não sei se vocês viram. Ela fala assim pro Black: eu tenho um relacionamento que já não estava muito bom. Eu não estava tão feliz. Aí eu entro aqui e em 2 semanas o Black me trata muito bem. Então sim, ela tá encantada, ela admite pro Lucas, e ela já não está sob o efeito do álcool, que ela sente alguma coisa pelo Black. Gente, a pessoa é bem tratada, tem todo um carinho, um zelo, um cuidado. Nessa não, né? Tá. Então, ela tá encantadinha pelo Black, e o Black, de uma maneira muito cavalheira, né? De uma maneira muito gentil, ele abraça, dá beijinho e em nenhum momento julga esse comportamento da Kali. Tabitete, Kali é muito baixa, expor o namorado para querer ficar com o Black, mas ela tá lá para jogar e não para fazer casal. Sim, mas eu não chamaria de baixa. Ela tá carente, ela pode estar encantada, ela pode estar envolvida. Sim, ela namora, não é legal, não é um comportamento que a gente deva aprovar. Mas eu tô falando pelas circunstâncias de tudo que ela tá vivendo, então não acho que é o momento de repente, julgarmos, entendeu? Mas eu entendo também o que você colocou, ela tem um namorado, não é muito legal. Ayla, Cíntia, meu superchat na live do Fê não foi lido, não me colocaram no sorteio, por isso, poxa, fiquei decepcionada. Não, mesmo que não tenha sido lido, amor, pode ficar tranquila que o superchat entrou no sorteio, tá? Aqui a forma que o sorteio é feito, independentemente de ter sido lido ou não, porque eram muitos superchats, ele entrou no sorteio sim, tá, querida? Daqui a pouquinho o Felipe Campos está entrando aqui comigo, tá? Pra gente continuar essa live também. Porque, meu Deus do céu, é tanta coisa pra mostrar. Vamos agora puxar um pouquinho pra Jenny, essa vilã declarada, que ela mesma cavou esse papel. E não é aquela vilã que a gente fala, pô, porque tá jogando. Não, é uma vilã porque tá fazendo um jogo que não é legal. É um jogo ruim de se ver. É um jogo baixo. É um jogo de provocação. E não é só ali pro embate. É justamente para acontecer o que aconteceu com a Raquel Sherazade. No entanto, a equipe da Jenny, né, Jean? Foi ótimo. A equipe da Jenny se manifestou pelos ataques, pelos haters, pelo ódio. Vamos ver, a gente tem uns prints aqui. São 5 prints onde realmente, gente, também não vamos exagerar de querer matar a mulher. A ideia nem é essa. Eu acho que o maior tombo da Jenny vai ser quando ela justamente cair na roça e a gente puder eliminar. E aí já tá chegando, meu amor, e a gente vai falar junto da nossa vilã, que em nada tem a malvada favorita. Ah, coisa boa! Lindo! Viva! Venha! Ô, Cíntia, fala. Obviamente não quebrando... Ah, mas eu já tô em êxtase, pode falar. Não quebrando, eu acho que a gente... Que live, hein? Demais, eu tava falando até agora, a galera se manifestando. A gente tá em êxtase, parabéns. Eu já falei aqui pra todo mundo. Parabéns pra nós. Sim, né? Amorzinho, mas você ficou 2 horas. Obrigada. Fez a tua pergunta também, eu acho que isso é importante. Tô abrindo aqui o celular. Isso. Acho que isso é importante, sabe? A gente ter... eu acho que esse sentido de coleguismo. Sem dúvida, parceria. É óbvio. E a gente tem, meu amor. Todo mundo tem que participar, porque eu acho assim, quando a gente carrega o fardo, eu acho que chega uma hora que a gente tem que receber os louros também. Sem dúvida, meu amor. Esses momentos eu acho que são importantes. Sem dúvida. E aí, voltando ao assunto, principalmente... 2 horas de live. 2 horas de live, o público bombando, segurando a onda, segurando a audiência. Porque aumentando a inscrição do canal. Queriam saber o que estava rolando, sabe? Sim. E o que você sentiu aqui com ela, Fê? Porque foram 2 horas de live, muita gente ainda em êxtase. Eu fiquei narrando o pessoal aqui, porque ela passou 4 vezes nessa portinha. Eu falei, se ela passar aqui, então eu puxo de volta, que a gente tem um vidro na nossa porta. Ô, Fê, o que você sentiu?
batendo esse papo com ela. A gente teve a chance de conhecer a mãe da Raquel Sherazade também, que eu contei para o público, ela estava na sua live, de uma simplicidade, de um carinho. Ela está tá vivendo um momento especial, né? Eu vou ser muito sincero, como eu sempre fui. Sempre. É isso que a gente gosta. Eu sei que eu trabalho no grupo, faço parte dessa história, mas referência e princípios são referências e princípios. É isso aí. Então, ou seja, isso deixa muito categórico e claro o quanto a Raquel Sherazade, ela tem princípios de família. Sim. O quanto vale a pena. Aí todo mundo me fala, ah, porque a Jenny não tem? Não sei, mas na vida eu acho que você tem chances e oportunidades. Pra mostrar. De mudar, né? E de mostrar e também. Também ela pode mudar aqui fora. E isso não consagra ela sendo uma pessoa má, ruim. Sim. Consagra ela dentro do jogo, sendo essa pessoa, sendo essa personagem cínica, subterrânea, dá o maldosa tapa até. E esconde a unha, maldosa, não mede esforços realmente para poder prejudicar o outro. Então, ou seja, quando você, eu acho que você traz, leva isso para um jogo, é porque, obviamente, que você tem as artimanhas de como lidar isso na vida aqui fora também. É um pouco sobre, né, você, né? Mas também, o que me deixa muito mais, eu acho que talvez um pouco mais tranquilo, é saber que existe pessoas que podem mudar, basta querer. Sim. Porque eu sempre digo, o que você é não está atrelado ao que você era. Sim, sabe? Fê, lógico. Então, ou seja, porque as pessoas mudam, as pessoas amadurecem, elas trazem realmente com elas a questão daquilo que pode ser verdadeiro para elas e genuíno. E o que, que é genuíno? Não estou dizendo para vocês que talvez eu seja a melhor pessoa do mundo. Não, não sou, não. Eu tenho N defeitos, eu tenho todos N nós. Problemas. E eu realmente, quando algo me enche o saco, eu posso realmente enfiar o pé pelas mãos também. Mas a vida, ela te ensina diferente. A vida faz com que a gente realmente mude e comece a olhar a vida por um lado mais grandangular, sabe? É isso, sim. E é isso que a gente tem que partir. É na dor ou no amor, Fê? Porque assim, você traz, e essa sua impressão, e de muitos, e não foi à toa que a Raquel Sherazade tenha nos conquistado dentro da Fazenda, e não é só ela. A gente estendeu isso pro Lucas, pro próprio André, pra Jaque, pra Kali. Podemos estender pra outros? Podemos. Depende daquilo que vão oferecer pra gente, né? É natural que a gente também faça essa análise. A gente não sai amando todo mundo gratuitamente e nem não gostando de todo mundo gratuitamente. É de acordo com o que nos oferecem. Na dor ou no amor? Na Cariúcha, eu pude perceber, e vendo o jogo ruim que ela fez também, embora manipulada pela Simeone, ela não ofereceu um jogo que agradasse aos nossos olhos. Aí eu te vejo aqui com ela dando altas gargalhadas, uma figura extremamente carismática aqui, e é essa chavinha que você está falando. A Jenny é um outro caminho. Eu acho que ela entra num campo um pouquinho mais delicado, porque ela mostra o sabor por coisinhas um pouquinho maquiavélicas dentro do jogo. Então, a forma, e até a Bia endossa isso, embora seja uma relação infelizmente horrível, é na dor que ela vai aprender? Eu acho que sim, eu acredito que sim. Até porque quando ela sair aqui fora, o baque vai estar bem feio pro lado dela. Ela vai tomar um baque, mas gigante. O baque, talvez ela ache que ela está abalando, porque ela está com aquele grupão que só burro realmente não entende. Todos já caíram fora. Meu Deus, é só todos fazer a conta. Todos que já faziam parte desse grupo estão caindo fora. Então, ou seja, a Jenny, ela não enxerga, ela olha pelo buraco da fechadura, literalmente, só. E ela não acorda. Agora, quando ela sair, o baque vai ser tão grande, quando ela dá de frente realmente com tudo que foi dito a respeito dela. Sim. O cancelamento, porque ela mexeu num vespeiro, que foi a própria Sherazade. Sem dúvida. E ela agiu com maldade. Sim. Porque quando a Sherazade... Premeditado. Quando ela fala, eu vou fazer, ela pega e fala assim, não precisa fazer mais, sabe? Ela foi ali justamente pra insultar. Primeiro que ela não tinha nem que estar ali. A Sherazade já tava não, com o Lucas. Até porque já tava com o Lucas lá pra fazer o trato das ovelhas e tava tudo certo. Ela não precisava que ela cutucar. Descesse. Mas ela foi lá e foi cutucar, entendeu? Num dia ela que foi pra cavar realmente a expulsão da Sherazade. E ela consegue. E eu não gosto, Cíntia, eu não gosto de pessoas que dão o tapa e esconde a unha. É. Que dão o tapa e esconde a mão. Ardilosas, sabe? Né? Não gosto. Eu acho que são pessoas calculistas. Sim. Sabe? Você calcula antes de você agir. Sim. E isso eu não curto, sabe? Porque você se torna subterrâneo. Você se torna uma pessoa pré-sal mesmo, sabe? Exatamente, lembra? E isso não agrada, né, Fê? Não agrada.
agrada no jogo, não agrada. Esse tipo de personalidade dentro do jogo, você disse muito bem, o cancelamento está aí, não dá para mudar. O cancelamento... Aliás, a gente tem uns prints, vamos botar para o Fê ver com a gente, Dan, por favor? São 5 prints. A gente sabe hoje como é a internet, não há perdão. No momento. Se ela merecer um dia algo diferente do que o ódio que a própria equipe da Jenny está colocando, parem. E ela pede, ó, Fê, já não é de hoje que participantes de realities passam por momentos de avaliação distorcida por questões mal interpretadas. Entendemos, aliás, o realities é da equipe da Jenny. É. Tá errado, porque o plural de realities, amor, é reality esta, não é? Fê, não tem esse apóstrofo S. Mas não, tô avisando porque é bom, né, pôr o português correto. Minha mãe era professora de português, eu não resisto. Entendemos e respeitamos a preferência e a popularidade dos concorrentes naturalmente. Porém, é preciso para qualquer participante que seja estabelecido um filtro nos questionamentos e enxergar também a verdadeira personalidade de cada um. Então, é isso que a gente está fazendo, né? E não está agradando. Se trata de um jogo, sim, mas a vida e a verdadeira história da participante Jenny vai muito além dessas poucas semanas dentro a fazenda. Vale ressaltar que toda e qualquer perseguição, sobretudo agressivas como ameaças de morte, colocar em risco a integridade física de familiares, amigos e até da própria equipe de trabalho, não deve ser admissível. Isso que continua? Vê aí, pode ler, Fê, please. Olha, tem sido frequente uma leva de ataques pesados, não é pra menos, claro. É, não só a Jenny, seu marido, seu filho pequenos e sua mãe biológica, como também há vários ADMs que estão fazendo o seu trabalho de forma honesta, que não estão conseguindo nem trabalhar, porque você coloca a cabeça pra fora da janela pra uma pedrada. É, principalmente pra defender Jenny. Não dá, não é dá. É que dentro do jogo ela tá sendo tão falsa quanto o sobrenome que ela carrega, inclusive. É. E ali o que acontece? É, eu gosto muito do Fábio Gontijo, muito. Ele não tem absolutamente nada a ver com isso. Então saibam separar. O Fábio é o Fábio. Tem a Jenny é a Jenny. Responsável, então, ou seja, ele é um médico dermatologista, teve um aqui, cara, né, que até hoje correu do lado dela pra ajudá-la. Então a gente tem que saber separar muito bem a situação. Concordo. Mas que o jogo dela é péssimo, que ela está se tornando uma pessoa completamente baixa, completamente sem nenhum tipo de pudor, né, moral dentro do jogo, isso sem fato. Dúvida alguma. Isso é fato. A equipe da Jenny hoje é composta por 18 pessoas para fazer isso. Alguns pais de família com filhos pequenos, outros estudantes universitários que fazem esse serviço para ajudar em seus estudos e simplesmente o público aqui fora decidiu fazer uma justiça com as próprias mãos e isso não é legal. Então recuam, guardem as facas, as armas, entendeu? Deixem os ataques cibernéticos para quando ela sair. Exatamente. Não é? O público aqui fora decidiu fazer uma justiça com as próprias mãos, utilizando-se de palavras de baixo calão, extremamente ofensivas. Então, não é pelas próprias mãos, é verbal, né? É. Extremamente ofensivas e passivas de processo. Mas sabe o que é isso? A revolta, pessoal. A Raquel Sherazade, ela despontou. Ela é a Juliette. Vocês podem ter certeza que eu estou falando muito melhor. A Juliette melhorada da Record. Porque a Juliette é aquela coisa, né, linear, que você nunca espera absolutamente nada, canta mal para burro, enfim... E a Raquel, não. A Raquel, ela vem com plus. Ela é jornalista, ela sabe se posicionar, ela sabe fazer as questões, entendeu? Então, ou seja, ela é, sem dúvida, um dos grandes patrimônios. Se a Record realmente souber olhar para isso, ela será um dos grandes patrimônios da emissora. Porque eu, sem dúvida alguma, como eu disse para ela, eu daria um programa de manhã para ela, mas para acabar com aquela Patrícia Poeta. Bom, aí, olha, simplesmente... O público aqui fora decidiu fazer uma justiça com as próprias mãos, utilizando-se de palavras de baixo calão, extremamente ofensivas, passivas de processo, mostrando que, na verdade, se comportam muito pior do que eles apontam dentro do game. Para todo jogo existem as regras, a ética e o respeito ao próximo. Coisa que a Jenny não tem, né? Não. Então, e em um reality não pode ser diferente, principalmente pela exposição em que um participante se coloca, onde o objetivo principal é o entretenimento e não o ódio. Seguindo, acabou ou não? Acabou. Então, ou não, seja... Não, aí tem esses outros aí. Espere que a Jenny leve um bom tiro na cabeça, não, e sofra quando sair da fazenda, gente. Não, não faz o menor sentido. Vamos parar. Tem superchat, ela não levando, ela não levando 1,5 milhão saindo cancelada, tá ótimo. Posso dar um superchat, é pra você. Eba, aqui, ó. Vamos lá. Um beijo, meu amor, obrigada. Deixa eu ler aqui.
A Ayla Maria, obrigada. Fê, te amo muito, mas congestionou o superchat. Tava explicando, porque muita gente tava falando, ai, o Fê não conseguiu ler. Amores, era inviável, não tinha como. Na live com a Raquel Sherazade. Eu tive que mandar imprimir. E você até deu atenção no final. No final, enfim, porque eu tive que mandar imprimir, porque não dava para eu ler. A quantidade de pessoas e de... Todo mundo querendo falar. De implicados que vocês... Gente, vocês são uns lindos. São. Vocês são uns lindos, sabe? Eu gosto dessa quase mil também que acompanha a gente todos os dias, porque foram vocês que estiveram aqui conosco desde o todo começo. Todo tempo, né, então, Fê? Então, assim, eu não descarto jamais nenhuma audiência, mas todos vocês moram no meu coração. O público cativo que realmente está conosco desde quando isso começou, sem dúvida alguma, merece muito respeito. Demais, também. São os queridos. Esse sim, sabe? E também. Tem que reforçar, vamos reforçar para que todos se inscrevam. É o que eu disse, o Link Podcast, ele traz o diferencial não só dos vídeos, mas essa opinião contundente. Vocês sempre têm da gente aqui o melhor, né, Fê? Sim. Que é essa franqueza com vocês. Eu acho que não daria pro público esperar algo diferente do Link Podcast. E é por isso que muitos também se encantaram com a Raquel Sherazade. Pela franqueza e pela simplicidade. E é por isso que muitos de vocês aí do outro lado repudiam o que a Jenny fez com a Raquel, vem fazendo. Obviamente que ninguém aqui vai endossar ou aprovar esse tipo de ódio de tiro na cabeça, pai, mãe, filho, isso é uma bobagem. Isso, entendam uma coisa, a melhor forma de se fazer justiça, já que estamos falando de um reality show, é justamente quando a Jenny cair naquele banquinho da roça e o público puder tirá-la. E ela vai se deparar com uma realidade que o Felipe já colocou aqui, ela não está preparada para essa realidade. E ela vai ter que aprender na dor. Ela vai ser obrigada a aprender nessa dor do próprio comportamento, do próprio jogo sujo, das próprias atitudes deploráveis que não tem como aprovar. Se você aí do outro lado tiver a oportunidade de conversar com um familiar da Jenny, que não é a Gretchen, porque ela não é familiar, você vai ouvir desse familiar, a gente também não está gostando. Ou vocês acham que alguém, em sã consciência, por mais que ame a Jenny, vai bater palma porque ela está fazendo? Não, né, Fê? Óbvio. Então, essas pessoas que cercam a Jenny também não aprovam. E, obviamente, que não merecem esse tipo de veneno ou de ódio. Não é assim, gente. Aí é uma grande bobagem. O que é isso aí? É da... Olha, da Caras Brasil. Olha, Caras Brasil, um beijo a todo o pessoal da Caras, ah, tá, ótimos. Pessoal? Os fãs do reality show A Fazenda 15 da Record TV agitaram o Twitter durante a madrugada deste sábado com pedidos para que Camila Simeone fosse expulsa do programa após uma atitude contra Radamés na festa. Porém, a equipe dela saiu em defesa da peoa. Gostaríamos de reiterar que não conseguiram justas, que não configuram justas as tentativas de criação de enredo e distorção das narrativas para indagar expulsão a outros participantes. Saiba mais nos stories. A Fazenda 15 expulsão. Equipe de Camila Simeone reage após pedido dos internautas. Você viu a cena, de Camila, né? Simeone. Mas você viu? E Camila, que equipe de Camila Simeone. Que Camila Simeone vem sendo tão ruim, péssima, maldosa, quanto a própria Jenny, só que ela não dá a cara, ela usa, como a própria disse a Raquel Sherazade, as emissárias dela, justamente para que possam fazer o jogo sujo, e é dessa forma que ela navega, e é dessa forma e que ela E você viu faz. Esse vídeo que ela pega uma parte do vestidinho dela ali, da roupa, da festa, Fê, ela dá uma chicotada na cara do Radamés? Eu vi! Então, eu entendo o posicionamento das pessoas. A gente acabou, a gente está tendo ainda que digerir e lidar com a expulsão da Raquel, onde, obviamente, ela foi reativa, ela agrediu, está na regra de A Fazenda. Embora ela tenha sido reativa, aquela coisa, né, brutamontes da Jenny para cima dela e de maneira muito covarde, onde a Raquel é acuada, inclusive com a parede atrás. Mas aí, aliás, dois comportamentos da Simeone. Assediadora, dentro do jogo, mas esse vídeo, não só que ela pega nas partes íntimas do Shai, mas que ela fala pra ele, vou te assediar sempre, quero ver você ter coragem de me denunciar. Eu até trouxe aqui aquele filme Assédio, você lembra, né, Fê? Michael Douglas e Demi Moore, onde os homens, em 1994, que os inscritos me ajudaram com um ano, e aquela época, 30 anos atrás, 29 anos atrás, o homem tinha vergonha de dizer que era assediado por uma mulher. A gente espera que hoje não. E agora, essa notícia da Caras, onde os internautas pedem a expulsão da Simeone, porque sim, ela usa a própria roupa da festa para dar ali uma chicotada na cara do Radamés. O que, que a Simeone tá achando, Fê? O que, que a Simeone tá achando que ela tá Eu fazendo em A Fazenda? Deixa, porque isso vai crescer.
Pra pior, né? Deixa. Se enforcar? Eu tô esperando mais uma outra expulsão dentro desse jogo. Você tá? Eu tô esperando. Porque uma já foi, já fez. A Simeone já fez. A outra vai lá e bate no outro quando tá deitado, tá dormindo. Então! Né? Que é a própria Jenny. Com a toalha lá dando no... A fazendeira. É, vai lá e faz aquilo. Ou seja, uma hora vai dar ruim. Vai dar ruim. Deixa elas acharem que nada está sendo observado. Deixa elas acharem que elas estão por cima, realmente. Porque é o que elas estão achando. Na hora que elas menos esperarem, quando elas forem, de repente, tapar a boca de um, alguma coisa... Voa, filha! Tchau! Vazou! Tchau. Que é... Área! Que, lógico, assim, até o Felipe traz essa questão, né? Você gostaria de ver uma das duas sentindo esse sabor da expulsão? Porque a gente viu, quer queira, quer não, e foi até a minha pergunta, Fê, para Raquel Sherazade, que diferentes sensações ela teve de quinta para cá. E, obviamente, que ela teve as sensações mais genuínas possíveis diante disso, que é revolta. Ela ficou indignada, ela ficou envergonhada com ela mesma. É uma série de coisas que realmente, em nada correspondem ao jogo bonito que a Raquel Sherazade ofereceu pra Mas gente. Elas acham que elas estão acima do bem e do mal. Elas acham que elas estão assim, completamente bacanudas, arrasando, o público lacrando. Gosta disso mesmo. Tô lacrando, né? Uma já caiu fora, você viu como o público gosta da gente. Elas estão achando que elas estão abalando. Mas olha, vocês vão ver só quando elas saírem aqui fora. Vai ser pior do que Carol com K. Ah, mas eu quero isso. Eu quero 100% de rejeição. Assim, pra que... E vai ter, Fê. Mas assim, que as duas saiam realmente assim com 99,99% de todos os votos para não ficarem justamente na casa, sabe? Que não tenham um voto. Porque Deus me livre, gente. Que história é essa? Sabe? Tá todo mundo assistindo, tá todo mundo vendo. A gente não aprova. Um show de indignação. É. Um show realmente de onde você faz um jogo completamente torto. Onde você acha que você manda num reality show. Deixa achar. Porque agora a Raquel Sherazade tá voando. E voando alto aqui fora. E eu volto a falar de Kariúcha, porque Kariúcha, ela se mostrou, ela só, infelizmente, ela não teve a cabeça tão certa para ela poder entender, ou então tão no lugar, para ela poder entender que aquilo que estavam fazendo com ela, na verdade, era uma manipulação. E ali o que acontece? Ela enfia o pé pelas mãos e vocês viram o que aconteceu, sabe? Mas só que Kariúcha, quando assiste e vê tudo acontecendo aqui fora e a forma como isso, realmente tudo estava sendo desenhado, o que acontece? Ela vem, o que eu achei um ato extremamente digno, porque eu acho que a desculpa, ela é legítima, principalmente quando ela vem do coração. Então, o que aconteceu? Simplesmente a dona Kariúcha pegou e veio e pediu desculpas, que ela falou que ela ia torcer para Raquel e pedir desculpas para Raquel. Porque a melhor coisa é quando você, não só quando você pede desculpa, mas quando você reconhece que você errou. Então, isso ela reconheceu. E todo mundo comenta, porque eu vejo a comoção nas redes sociais e vejo também no Twitter, em todas, sabe, todo mundo falando parabéns à atitude da Kariúcha. Kariúcha realmente soube lidar com a situação. E soube mesmo, pessoal. Porque eu volto a dizer, as desculpas, elas são legítimas. A desculpa, ela realmente, ela vale a pena quando ela vem do coração. E hoje a Kariúcha não pôde vir, porque nós tínhamos organizado da Kariúcha entrar no final da live para pedir desculpa para a Sherazade. Mas ela não conseguiu vir por causa de um trabalho que ela está no Rio de Janeiro. E aí o que aconteceu? Ela mandou flores para a Sherazade, pedindo desculpas, sabe? E ela falou, eu ainda quero pedir desculpas, olho o olho para a Sherazade, porque não foi justo o que eu fiz. Ela está extremamente arrependida. Outro dia ela me ligou, para você ter uma ideia, Cintia, ela chorou compulsivamente com a saída da Raquel Sherazade. Ela falou, é injusto o que está acontecendo com elas. Essa Jenny, como que eu pude me deixar levar por essas pessoas? Isso. Como que eu pude me deixar levar por essas pessoas? Sabe? Você percebe que ela está arrependida. E a gente tem que estar... trabalhar sempre com o benefício da dúvida. É lógico, ainda mais quando a própria pessoa admite. Ninguém sai perdoando os outros se a gente não vê mudança. Sabe que essa coisa da Kariúcha, ô Fê, você sente nela também? Já quero trazer aqui, ó, tem um superchat
muito legal, trazendo outra personagem que também não está agradando o público. Ó, Geralda Queiroz, pode colocar a Márcia Fu nessa lista. Vamos falar de Márcia Fu. Mas antes de falar da Márcia Fu, trazendo isso que você trouxe da Cariúcha, você não tem a sensação de que antes do reality, de tudo que ela cavou, inclusive para entrar na Fazenda, tudo, ela se achava ligeira, esperta? E diante de tudo que a Cariúcha passou dentro desse reality, inclusive sendo manipulada pela Simeone, você nota que a Cariúcha é como se ela tivesse assim saído e falado, meu Deus, eu não sou nada esperta, muito pelo contrário. Você tem também essa sensação da Cariúcha, do quanto ela não tinha ideia do quão ingênua ela ainda era? Eu tenho, sim. Tem, né? Tenho. E aí tá todo... Algumas pessoas dizem assim... ela tá fazendo isso pra não ser cancelada. Ah, ela tá fazendo isso pra não ser processada. Que seja. Ué, mas ela tem que admitir alguma coisa. Que seja pra não ser cancelada, que seja pra não ser processada, porque tudo isso é legítimo, pessoal. É legítimo. Ela poderia muito bem ser cancelada e passar batido. Ela poderia muito bem ser processada e passar batido também, resolver isso no tribunal. Mas ela resolveu publicamente levantar. Olha o perigo disso tudo, sabe? Ela poderia estar simplesmente indo contra ela mesma, sabe? Mas foi o que ela falou, eu não quero saber da Simeone. Porque a Simeone realmente foi a que fez a Cariúcha perder todo o rebolado dentro do jogo, que era uma Cariúcha que nós gostaríamos de ter assistido, que era uma Cariúcha que a gente gostaria de ver engraçada, como ela fez aqui no Beijo da Carolina do Norte. Beijo, Carolina! Sabe? Nossa, era isso que nós gostaríamos internet, de ver, sabe? Não simplesmente a Cariúcha agressiva, uma Cariúcha estranha que nós assistimos. Não foi isso que ela fez. E aqui ela está podendo realmente mostrar. E que bom que as pessoas podem pedir desculpa, porque desculpa é legítimo. E nobre. Eu acho importante quando você aceita, principalmente como a própria Raquel Sherazade fez também, eu aceito suas desculpas. Sim. Sabe? Eu aceito. Eu sei realmente, sabe? E isso eu acho muito legal, sabe, Cíntia? Porque sim, a gente está vivendo acho. No meio de uma guerra que vocês estão assistindo, Israel, enfim, e não tudo tem isso. Fim, é. Porque nunca ninguém chegou e deu a mão à palmatória ou simplesmente pôs a cara ali para ceder realmente alguma história. E é por isso que tudo isso acontece. Então, vamos pensar um pouco e tentar entender que o outro lado pode também fazer o melhor. E o que eu sempre falo, o que você é não está atrelado ao que você era. O ser humano muda todos os dias, muda todos os instantes. Bom, eu, principalmente, eu sou o rei para mudar. Eu sou o rei. O que eu falar agora aqui, eu posso mudar daqui 5 minutos com você e tá tudo Mas a sua certo. Essência não, né, e tá Fê? Tudo certo, e tá tudo sim. Entendeu? Mas eu acho que você também... Eu acho que quando a gente coloca um pouquinho nisso, até porque estamos falando de jogo, estamos falando, obviamente, de um reality show. Não que as pessoas, ao entrarem, mudem completamente a personalidade. Você leva pra dentro do jogo muito do seu caráter, dos seus valores. O que o Felipe tá colocando é o pós-jogo. Então, sim, diante dos erros cometidos, embora tenham algumas pessoas que realmente a postura é tão assustadora, é tão medonha, é tão medíocre, é tão... que dá medo, né? É o oposto de você. É pré-sal. Nossa, é o oposto de uma inspiração, porque às vezes é muito legal que ao você ver o erro do outro, aquilo você olha e fala, nossa, não é o que eu quero. Ali, a gente vê pessoas repetindo o ciclo, sim. A própria Jenny, que já tinha tentado com esse jeito agressivo dela, e que falta enredo, falta categoria, sabe? Falta capacidade de nos entreter só com ela mesma, então ela vai criando essa forma suja de prejudicar o adversário. Falando nisso, muita gente está pedindo, Fê, para a gente falar de Márcia Fu. Veio até um superchat. Márcia Fu. Entra. Gente, eu acho que ela tá a cara do Wilson Simonal. Ah, não era o Emílio Santiago? Lembra? Também, a gente até cantou Saigon. Ela lembra também. O Wilson, saudoso. Santiago, aliás, Wilson ambos, Simonal, né? A Silvete Montilla. E o que, que é a Márcia Fu? A Márcia Fu, que num primeiro momento me agradou, porque parecia ser uma pessoa, sabe aquela que você quer levar? Vamos para sua casa comer uma pizza e rachar de rir na mesa? A Márcia Fu tem muito desse lado. Mas ela vem se mostrando também uma jogadora e trazendo Preste a personalidade. Que eu vou te falar. Não me agrada. A Márcia Fu, ela é uma orbitante tá. da maldade. Ih, meu Deus, tá sempre ali, né?
orbitante da maldade. Você não vê maldade na Márcia Fu? Ou por orbitar não, na maldade? Por orbitar na maldade. Só que ela não é tão ela, descarada. Ela faz o jogo sujo. Porque quando ela vai e xinga todo mundo, sabe? Ela sempre tá tentando de uma forma falsa, conduzir o jogo, sabe? Sim. Ela tenta culpar o Lucas pela saída da Raquel. Ela tenta culpar todo mundo, sabe? Ela não se olha. Ela tenta culpar o Lucas. Ela, a única pessoa que ela não culpa é ela, ela mesma, sabe? Aí tem psicólogo que fala assim, o pior sentimento é o sentimento de culpa e não se culpe. Se culpe, sim. Pô, é só assim que você cresce. Eu sou a favor de autoflagelo, gata. Pá! Chibatada! Pá! O que eu fiz? Eu acho, eu sou super a favor. Eu sou super a favor. Você tem que colocar a cabeça pra funcionar mesmo. Você tem que ir pro canto da parede e ficar bem... décadas. E ela não faz isso. É da personalidade da Márcia Fu isso, né, Fê? Ela não... orbitar, nossa, ela acaba orbitando a maldade. O que... a deixa até pior, de alguma forma, sabe? Ela... É, porque quando você... E ela saboreia, orbita, né? Ela... Porque ela sabe o que é maldade. Quando você a Márcia orbita, Fu sabe o que é quando maldade. Você orbita, quando você orbita ao redor, é porque você é o quê? Você é simplesmente o coadjuvante. Sim. Você não é protagonista de absolutamente nada. Mas você é compactua, que nem a Terra, né? A Terra mãe e os planetas que orbitam ao redor. Sim. Então, ou seja, ela é uma orbitante da maldade. Então, ela fica orbitando ali ao redor da Simeone, ao redor da Jaqueline, da Jenny, ao redor, desculpa, Jaqueline não, ao redor daquele povo da maldade daquele, mesmo, daquele povo entendeu? Da maldade. Então ela fica ali orbitando e quando ela tem um momento dela pra falar alguma coisa, ela ataca os outros, ela Sim. ataca realmente o grupo Pôr do Sol, que é composto pelo André, pelo Lucas, pela Kali e pela Jaque, que são quatro contra uma renca dentro Sim. de uma casa, sabe? E que ganhou então, favoritismo ou seja, do público. Agora, a Márcia Fu é decepcionante. Ela decepciona, gente. É decepcionante pra mim também. Eu achei que realmente ela fosse, sem dúvida alguma, ser uma das grandes revelações. E quando eu comecei a assistir a Márcia Fu e ver como ela jogava, eu falei... E azedou o pé do frango. Então, é decepcionante. Eu acho que essa é a grande palavra. E é muito triste isso quando você se depara com uma jogadora. Imagina para a própria Márcia Fu. Imagina você se decepcionar com alguém. É horrível isso. Horrível. Ô, Fê, tem superchat aqui, ó. Oba! E aí a gente também já vai dar um recadinho bem legal. Leonardo Corretor. Quando a Jenny sair, vai convidá-la para a entrevista? Lógico. Não, eu quero. É óbvio. Eu quero. Faz muquinho, pessoal! Faz muquinho! Ou se quer! Faz ou muquinho! Quando a Jenny sentar aqui, eu quero ver muquinho estourando na tela, assim. O povo assim, ó, forte. Nossa, eu gosto. Todos eles com biotônico fontura, né? Todos Olha que eu tomei fortes. Na infância. Você tomou na infância? Eu tomava com ovo. E ovo e aquele... que é marca, meu né? Pai fazia, meu pai pegava, meu, a gente... Por que as crianças eram gordas antigamente? Porque assim, mas os pais levantavam cedo, colocava duas gemas dentro do copo, enchia de açúcar, mas muito açúcar. E batia. Pá, pra abrir o apetite, pá, gente. Pá, e batia aquilo. Batia. Puro açúcar aquilo, viu, Daniel? Aí batia aquela gostoso, gemada. Meu tônico funtou, aí vinha gostoso. Com aquele leite bem gordo mesmo, aquele leite cheio de nata, de colesterol. Enchia no copo da gente e batia. Ainda não feliz, colocava Toddy. com mais açúcar. Condensado. O meu era leite não condensado. É? Com mais açúcar. Batido no liquidificador. Pra que eles faziam isso? Pra você ficar desse tamanho, entendeu? Meu filho tá forte, hein? Forte, tá saudável. Fortinho. Criança saudável. Aí o médico falando, seu filho vai morrer, meu senhor. Vai explodir a criança, né? No meu caso, era pra Mas abrir apetite mesmo. Mas tomava bastante gemada de manhã. Eu tomava... Eu levantava, eu chegava na cozinha. Meu pai já tava batendo a gemada antes de ir pro colégio. Falava, não, eu não acredito. Mas você gostava? Não era gostoso? Não era, mas depois que eu fiquei sabendo que era com ovo, porque até então ninguém sabia, né? Eu e meu irmão que tá ali sentado, meu digníssimo irmão, ele simplesmente, a gente não sabia que era gemada, que era feito de ovo, porque obviamente a gente não ia tomar, Sem né? dúvida. Então, ou seja, mas a gente engolia a gemada, Toddy, papai, que gostoso. E a gente tomava a gemada e ia embora. Ah, era assim que funcionava. Amor, vamos dar um recadinho legal, porque a gente tá falando aqui de pessoas que não conseguem evoluir, mas e com pensando
sensação. Muitos podem evoluir e muito. E essa é a ideia, né? De pessoas, de família, de empresa, não importa. Mas que acreditem no seu sonho. E aí, quando a gente fala de sonhos, de caminhos, de sucesso, de concretização, a gente está falando do Will Bank. Isso mesmo. E pode acreditar, você que está aí do outro lado assistindo o Link Podcast. O Will Bank, ele faz exatamente isso. Mais de 1 milhão de pessoas que não tinham cartão de crédito, hoje tem, justamente por causa do U Bank. Sem mensalidade, sem anuidade, sem taxa, nada. E é muito legal, porque eu tenho certeza que você, do outro lado, tem seus sonhos. Eu já tive os meus, continuo sonhando e muito. Tive o apoio da minha família e hoje estou aqui no Link Podcast, né, Fê? Pois é, mas você sabe, é o que a Cíntia disse, né? Para que nós pudéssemos, talvez, estarmos aqui hoje sentados, né? Levando essa atração para vocês, tudo. Alguém teve que acreditar na gente, nem que se fosse o gerente do nosso banco na época, né? Mas ele levou a sério, ele acreditou e o banco investiu e hoje nós estamos aqui. Então você tem que tomar essa atitude, porque como a própria Cíntia já disse, é um cartão livre de anuidades e de taxas e de mensalidade. Então, ou seja, você pode navegar grandão. Mas para que tudo isso aconteça, você pegue agora a câmera do seu celular, aponte para o QR Code que está aparecendo na sua tela, ele já vai te redirecionar, inclusive para o próprio app do Will Bank, e ali você vai fazer seu cadastro também e vai receber o seu cartão de crédito. A gente já recebeu o Fê lindo, amarelinho, na live. Você vai adorar sentir, ter essa sensação de receber o cartão do Will Bank aí na sua casa, como o Fê disse, só baixando aí o aplicativo. Seja o dono da sua vida e vamos falar junto? Bora evoluir com o Will! Bora evoluir com o Will, é isso mesmo, bora, Cíntia? Bora, bora, meu amor. E ó, aí sabe o que compararam aqui a Marcia Fu com o Dinei? O comportamento, eu acredito. Eu adorei isso. Eu também. Eu adorei. O Dinei foi péssimo isso. Em A Fazenda. Só faltou ela fazer xixi dentro do sapato de alguém. Só, mas não duvido. Ah, meu Deus, a gente tem o VT dela preparando comida? Vê, você viu esse VT dela preparando a comida para os peões? Comida. Vários. Ela prepara e come junto, meu amigo. Olha, Felipe. Que legal. Eu que já comi o melhor estrogonofe da minha vida, foi Felipe Campos que preparou. Não é divino? Eu tive esse prazer, eu e minha irmã, lá na casa do Fê. Fê, higiene é tudo. A Márcia Fu, vocês viram esse vídeo? Nós temos. Ela ela vai preparando, ó, ó. Ela vai preparando, vai experimentando, vai pondo aqui pra fritar e vai. Para! Higiene, Jesus amado. Ela não cuspiu na panela, é a mesma coisa. Pra quem faz é isso, até e pior. Cuspir na panela é a mesma coisa. Você chegou a baixar o vídeo da Marcia Fu preparando comida e comendo junto? Você lembra? Você preparou que o Daniel não tá achando? Ah, tá no espelho de amanhã. Tá no espelho de amanhã. Ah, então vai. Tem aí? Tem o Sander reclamando. Gente, pelo amor de Deus, isso viralizou. Como higiene. Hoje foi a Raquel, então hoje caiu um monte de deu coisa. Deu pra jogar tudo pra live tá de amanhã. No espelho de amanhã, é. No espelho, é, no espelho de amanhã. De amanhã. Mas a gente tem o Sander. Ah, o Sander também cozinha. E realmente o Sander é mais higiênico. Gente, a Márcia Fu. Não, o Sander não cozinha, ele come, né? Também. Porque com o tamanho daquela barriga. Cazzo, meu. Ele fala, eu tô fazendo você marmita seu pra trabalho, fora. Né? Você entende bem seu trabalho, né? Eu tô fazendo marmita pra fora. Ele faz marmita pra fora e manda umas pra dentro. E os cria tá tudo na barriga dele. Tá, né? Tudo na barriga se dele. Você, se você tirar um ultrassom, tá ali, ó, o WL, tá o Yuri, tá todo tarde. Tá todo mundo lá dentro, né? Ai, ai, vê se tem. Olha lá a Sheila dizendo, eu vi esse VT, é um nojo. A Cíntia Pontes, Márcia Fu tem o comportamento igual do Dinei mesmo. Tem! Foi ótima a comparação de vocês. Porque o Dinei também fez um péssimo jogo em A Fazenda. Quando a gente chama de péssimo, é péssimo porque causa repúdio, sabe? Quando você olha e fala, credo, não quero essa pessoa perto de mim, não curto esse tipo de atitude, é baixa, é manipuladora, é nojenta, tá na manga aí, Dan? Solta aí pra gente o Sander reclamando. É a Kali? A Kali, vamos ver aqui. É, reclamando, reclamando a gente mostra. Bora aí, ó lá, Fê. Isso aqui é o quê? É bisteca de boi. Tudo boi? Tudo boi.
É o que eu tô fazendo, tudo bom. É porque eu vou fazer no azeite. Eu tô fazendo no azeite. Não, eu vou fazer o meu. Oi? É, porque eu quero fazer minha comida a partir de hoje. Ah, entendi. Tá bom. Boa sorte. Obrigada, amiga. Eu não quero comer comida de quem vive falando mal de mim, não. Que é? Eu não quero comer comida de quem vive falando mal de mim. E eu falo mal de você? É. Você sabe o que eu tô falando. Demorou, demorou. É amaldiçoada a comida, viu? Não, é porque eu não me sinto bem mais com isso. Ah, demorou. Uma pessoa que demorou, fala que... Faz outro arroz, então. Não vai comer esse. Não tem problema, eu faço. Faço minha comida. Eu só não quero comer a comida de uma pessoa que me chama de caótica, fofoqueira, volta sem opção. Nossa, nossa. É questão de honra. Ah, honra, nossa. Você comeria a comida de alguém que fala mal de você? Olha, eu não vou. Não que eu comeria a comida de alguém que fala mal de mim. Isso jamais. Isso jamais. Nunca. Até porque lá, quando eu passei por lá, era em Itu ainda. Itu, você viu que Itu saiu do mapa. Tudo grande, não, mas tudo saiu do mapa depois que eu passei pela fazenda. Ficou maior. Acabou a fazenda. Itu, que é uma cidade famosa por ter tudo grande. A fazenda que eu... Acabou. Foi a última vez de Itu, né? Foi pra Itapsirica depois do Felipe Campos. Acabaram as terras de Itu. Então, o que acontece? Eu, quando passei por lá... Quem cozinhava, Fê? Eu cozinhava você muito. Você que eu lembro. Eu cozinhava, mas só que daí, um dia, eles estavam falando mal, enfim, tal. Eu tinha feito o almoço. Eu simplesmente parei assim e falei, agora ninguém vai comer. Ninguém vai comer. Tipo, eu não deixei o povo comer. Entendeu? Sim. Eles falavam de mim, depois iam lá comer da minha comida. Não, a minha comida. Você acha que não. A comida passa essa energia? Eu acho, sem dúvida alguma. Então eu não sou dessas, não. Eu ia fazer a minha comida. Falava, não vamos mais cozinhar pra ele. Eu falei, dane-se, como se eu não soubesse cozinhar. Ó, a planta. Ah. É isso, ó. Comida é energia, é mesmo, Sheila. Imagina alguém que fala mal da gente, que senta o pau na nossas costas, fez muito bem a Kali. Ó, Maria, Márcia Fu e outras ali tem várias personas. Ah, você vê um pouco da Márcia Fu como uma, mais de uma personalidade, assim, tipo... Porque às vezes eu vejo a Márcia Fu numa fala mansa que me assusta, sabia? Eu não acho, sabia? Que ela veja ela mais do que uma personalidade, não. Ela é falsa. Ponto. Ah, ponto. É isso. Ela não tem uma fala mansa, às ela vezes é falsa, você repara. Eu vejo um pouco de inveja. Também, sabe? Não é assim, um pouco da personalidade. Não, ela é falsa. No jogo, tá? Tá, exatamente. Tudo isso, tudo que nós trazemos aqui é dentro do jogo. E o que cada um mostra pra gente. Então, eu venho batendo nessa tecla desde o início assim, do reality. Fala na cara dela. Ué? Eu tenho um ódio disso. Sim. Até porque, quando nós falávamos de novela, por exemplo. Sim. Cíntia, que a gente comentou muito sobre novela. Sim. Nós falávamos dos personagens, concorda? Concordo. Que a gente odiava a fulana de tal. Que fulano de tal era ruim, que dandana, que não sei o quê, que onde já se viu a Carminha agora. É, aí você encontra a Adriana Esteves, dá na cara dela, aí não? Aí você encontra, né? A Adriana, agora fala tudo na cara dela. Não dá, né, Brasil? Opa, espera um pouco, eu tô falando da personagem, não tô falando da atriz. No reality show é diferente porque a gente tem os personagens, mas não deixa de ser um personagem. Acabou o game, zerou. Tchau. Ah, obviamente não que senta aqui, a gente dá umas cutucadas boas, lógico que a gente Sim. dá. No caso de Jenny Miranda, que vai ter que explicar. Jenny Esse Miranda Simeone. Não, Jenny, pronto. Jenny Gontijo vai ter que explicar muito bem tudo o que aconteceu, por que ela age daquela forma com as pessoas, por que ela agia daquele jeito com a própria Raquel e aonde foi que ela se perdeu. E Dona Simeone também. Tem muita gente dizendo aqui que... Pelo que a Simeone mostra pra gente no jogo, eu vou muito desse princípio que o Felipe colocou agora. Embora, eu coloque assim, só um parêntesezinhos que ninguém dá o que não tem. Então, assim, é o jogo, é. Tem toda uma pressão, cada um buscando o seu prêmio da forma que, com as armas que tem. Alguns têm armas que muito nos agradam, né? Que a gente fala, legal, esse jogo que eu quero ver, esse jogo que até faria, ou que serve de inspiração. E outros são rasos, né? Dentro do jogo, talvez até ao saírem do reality, percebam o quão rasos são, né? Tem ser humano que é isso mesmo, é raso, acha que esse enredo tá bom, que esse comportamento é aceitável, e quando se deparar aqui fora com uma realidade que em nada aplaudiu esse seu comportamento raso, vai aprender, como a gente disse, na dor e não no amor. A Raquel sai recebendo amor e muitos vão ter que aprender na dor. Mas a pessoa vocês... dá um pouquinho do que ela é dentro, lógico, também, até né? Porque não pensa
vocês que a Jenny vai chegar aqui também, eu vou enfiar o pé na boca dela e já. Acho que não, até porque existe respeito e educação. Até porque eu vou preso, né? Até porque não existe isso, né? Ninguém veio, ninguém vai vir aqui pra ser agredido. Ninguém vai fazer com a Jenny o que ela fez com a Raquel. Mas é óbvio que ela vai ter que ouvir umas verdades, ela vai ter que ouvir isso sem dúvida alguma. Mas tem gente aqui que acha que a Jenny é até mais capaz de baixar um pouco a guarda. A Simeone também me passa uma personalidade que dificilmente vai baixar a guarda. A Simeone, volto a frisar, como diz a Raquel Sherazade, ela usa das emissárias, então pra ela é muito tranquilo. Mas é aqui fora, isso que eu quero... Então, é por isso que ela, talvez ela faz isso também aqui fora. Por isso que ela senta e ela fica só vendo o circo pegar fogo, porque ela não se expõe. Ela age na sua mente, você vai lá, quebra o pau, e depois ela finge que não é com ela, que não foi ela que fez aquilo, entendeu? É um comportamento extremamente frio, né, também. Frio, calculista, terrorista. Sim. Né, porque é dessa forma. Opressor, intimida. Eu acho até um comportamento bandido. Põe aquele vídeo de novo, quando ela fala pro Chay, vou te assediar e você não tem coragem. Olha que coisa intimidante. Você viu esse vídeo? Eu vi. Como ela é... Não, eu tava assistindo no Play Plus. No Play Plus, sim. Essa intimidação. Você acha que o Chay está incomodado com esse comportamento da Simeone? Ah, eu só quero dizer uma coisa. Diga. Rapidinho. Tem um jornalista, inclusive, não vou falar o nome. Ih, já vai, que tá, é cancela? Que saiu, tá dizendo por aí um monte, mas um monte de bobagem. Um monte de bobagem. Inclusive dizendo que aumentaram os números de cancelamentos do Play Plus. Só quero dizer para vocês uma coisa. O Play Plus nunca teve tanto, mas tanto número de adesão como agora. E não saiu ninguém, pessoal. Não saiu ninguém. Isso não deixa de ser uma espuma de um cara que extremamente não tem informação nenhuma do que está acontecendo. Ao contrário, eu acho que ele teve também todos os períodos dele de realmente ser um ótimo profissional. Mas ele preferiu realmente pelo caminho da sombra. Foi isso. Então, não acreditem, porque isso não é uma verdade. O Play Plus continua firme e forte. O engajamento da Fazenda continua da mesma forma. E o que a gente só vê nessa internet, principalmente vindo da boca do tal jornalista, é muita, mas muita inveja, frustração, recalque, porque ele teve os tempos áureos. E vocês podem ter certeza, enfiou muitos milhões no bolso também, tá certo? Tá certo. Continue. Eu também. Cibele, linda, ela fala. Márcia Fu fala mal de todo mundo. Beijo, Cíntia. Beijo, Felipe. Beijo, Cibele, querida. Aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, põe esse comportamento intimidador de Simeone com o Chay. Teve gente até que escreveu o nome aqui já. Você vai embora? Para os dois aí, para os dois. É tipo um bom casalzão, cara. Caralho, cigano. Ele me acusou. Tá. Você está usando batom? Essa é a sedução da Simeone? O que, que é isso, Fê? É dança do acasalamento. Sabe aqueles flamingo quando sim. Começa? É lindo de se ver. Isso não é bonito, não, né? Sim, flamingo é lindo. É lindo de se ver. Agora isso não é, né? Não dá nem pra comparar. Não, e ela intimida mesmo. Vou te assediar e você não é homem pra me denunciar. Que frase é essa, Felipe? Que frase podre é essa? É por isso que eu até falei... É da turma. Mexeu com uma, mexeu com todas. E se fosse o contrário? Não, se fosse o contrário, o cara já estava sendo a cabeça do Chay estava aqui, né? Estuprador. Sim. Estuprador no Twitter, gritando TT, pede expulsão. Já estavam gritando tudo. Lá com o patrocinador. Tudo, tudo. Já estava... Não, a polícia já estava na porta. Já estava na porta. Opa! Pode ter certeza disso. E a Simeone, não. Ela se acha grandona, poderosa, autossuficiente. Porque, assim, o que ela fala e essa forma que ela se dirige ao Chay é extremamente nojenta. Extremamente nojenta. Eu não me conformo com esse olhar intimidador. Ela quer... E ainda mais... Agora, o Chay, você acha que o Chay está incomodado ou ele está levando na brincadeira? De verdade, Fê? Você sabe o que eu fiquei sabendo? Que... O quê? Depois eu te conto.
Não dá pra contar? Não dá, sou bichai. Jura? É, encontrei uma pessoa no aniversário do Faro, né? Sim, na quinta. É aquelas coisas que a gente gosta de perguntar, né? E bichai e tal, né? Tipo, aquele homem grande. Sim, né? Ele esteve aqui com a gente. É um homem grande, mas o pavio é curto. Então, ou seja... Qual o problema, gente? Você tá zoando. Mas diz que o pavio é curto. Oh, meu, mas ele mostra que tem um pavio. Mas ele tá mostrando que tem. Mas ele tá mostrando que tem um pavio grande. Não, o pavio. Não, o pavio curto. Sabe aqueles morteiros que a gente solta? Aqueles morteiros. Tipo... Oh, meu Deus! Alheira, sabe, alheira? Naira Almeida, superchat em euro, minha linda. Muito obrigada. Felipe, mas também eu não estou à espera que o senhor vá passar a mão na cabeça dela, hein? Essa de Jenny, jeito nenhum. Jamais, aliás, de quem conhece o Felipe nenhum. Sabe que não. Essa mulher é intragável, desculpe. Um abraço. Eu amo seus looks e o lookinho preto de domingo, hein? Amei. Olá, Fê. Pois é, vamos lá, mais engaja. Mais um. Vai, inscreva-se no canal, dê o like e acione o sino aí, pessoal. Mas tem mais superchat. Tem, da Ana Olivato. Obrigada, querida. Fê, você e Cíntia juntos formam uma dupla perfeita. Um adoro. Beijo. Eba! Obrigada, meu amor. Obrigada, Aninha. É... Bora, acabou. Ai, Thiago, não foi, acabou com o Shai. Um Shai, 1,92m ele tem, o Shai. Mas o pavio é curto. Pessoa braba, iraniano. Ele é o quê? Qual é o signo do Shai? Eu não sei. Não sei. Também não sei. Também é, não... Ele é iraniano, pavio curto. Não, Sérgio, o Felipe não viu o pavio. Não, eu mas não contaram. Vi, gente. Que é isso? Contaram, foi casado e muito bem casado. Não vi. Contaram. Não contaram. Vi. Me contaram, fui na festa do Faro. Confiável, é confiável essa pessoa, tá. Eu fui na festa do Faro e ali eu... É, a gente pergunta, né? Tipo, por que você não ficou e tal, né? Mas aí ficou. Não, ficou. É pra saber, falei, né? E aí, né? Tipo... Ah, Fê, tipo, não tem assim, tipo, é mesmo. Aí você pergunta, né? Mas os atributos e tal. Falou, ah, o pavio é meio curto e tal. Tá, o Chai tá mostrando pra gente um pavio até muito grande em relação a Simeone, né? É, que pena, então, realmente é uma ilusão isso. Que VT que a gente tem na manga. Ô, Fê, hoje a Record acaba colocando ali na tela muito dessas situações que aconteceram na festa, da dinâmica de ontem. E a Kali... Eu conversei com a Kali, com a irmã da Kali semana passada, ela namora, e que a irmã me garantiu que ela jamais trairia o namorado. E óbvio, a gente espera que não, mas você viu que ela se declarou por um black. Uhum. Esse você que já viveu dentro de um confinamento, realmente a carência, essa pressão, essa coisa de você estar dentro de um jogo, alguém te tratar muito bem. Quando você entrou, você estava solteiro, né? Que eu me lembre. Ríssimo. Não tinha ninguém interessante. Eu tinha acabado de perder minha mãe. Eu sei. E eu não tava nessa fora fase. Fora da casinha. Entendeu? Olha lá, o Daniel tá indo embora, olha lá. Beijo, tchau, Dani. Mas essa carência pode mesmo. Não sei. A Kali diz pro Lucas Souza depois: eu não estava, não tava num relacionamento bom. Eu já tava meio chateadinha e tal. A carência aliada a alguém te tratando muito bem, e bababá, babá. Pega. Mas você viu que o César já falou, eu vou dar um toque pra ela, porque eu não quero mais nada com ela, além do que amizade. Sim, né? Sim. Mas ele fica fazendo o joguinho da sedução, você que eu não acha acho que legal. Sim. Eu não gosto. Não é só um cavalheirismo, deita é um jogo da colo, sedução. Faz um cafuné. Porque, desculpa, né? É o refinado... Sim. Não é? Então, assim, tipo, você sabe que a pessoa tá de quatro por você. Aí você vai ficar... Aí você vai ficar... Você deita aqui no meu colo, não fica é aqui comigo, entendeu? Então, você fica abastecendo uma história que você sabe que não vai acontecer. Você então, acha que assim, não é carinho só, já né? Cai fora, sabe? Sim. Tipo, não traz pra perto, meu. É sacanagem. Eu gosto da Kali pra caramba.
Eu gosto muito da Karen. Também gosto. Mostra a verdade. Tem uma pergunta aqui, porque ela mostra a verdade, ela é bem expressiva. E você percebe que é. Bem expressiva até demais. Nossa, né? Senhora. Agora você pegou pesar. Bem expressiva. Ela é muito não. expressiva, é. Muito expressiva. Ela é a expressão. Ela é a personificação da palavra expressão. Ó, William Basílio, Cíntia, sua linda, obrigada, amor. É verdade esse bilhete que a presença da Raquel, a Vingadora-chefe, fez, mandou a audiência da Liana pra roça e que a Hora do Faro arrasou, né, Fê? Chegou a 10 de audiência. É, a Hora chegou do Faro, 10 pontos de audiência. Bombou, Felipe tava lá. Beijo, William Basílio. E é verdade. Aliás, a live bombou. A presença da Raquel Sherazade nos lugares tá realmente, obviamente, o trabalho de toda uma equipe por trás, não só aqui do Link Podcast. Poxa, a live que o Felipe fez com a Raquel, não só por ter a Raquel aqui presente, a mãezinha dela, mas todo um trabalho de produção, de vídeos, de fotos, de carta da irmã, de perguntas de jornalista. É um programa de TV, Felipe. É. Foi feito, é feito aqui um programa de TV. É. Melhor que muitos que estão no ar, inclusive. Né? Eu acho. Que estão obsoletos, não. Que estão cansativos, estão repetitivos. Aqui é feito um programa de TV. É, e eu acho que, na verdade, hoje à tarde a gente teve uma resposta muito grande do público. Exatamente. Sabe? Porque chegar a 30 mil pessoas online não é fácil. Gente, 2 da tarde. Isso a gente chegava, só para vocês terem uma ideia, isso é audiência de Jovem Pan. Ó. Oh. Sabe? Olha, pra se ter uma ideia. Então, assim, é muito relativo, forte, sabe? É muito relevante. Muito significativo. Sabe? É muito significativo. Então, ou seja, eu acho que vocês arrasaram, sim. Sabe? E, assim, isso só mostra o potencial que a gente tem. Sem dúvida, porque deu conta. Ah, e saiu fala. Hoje, viu? O Davi me passou a numérica do Google. Nós somos o primeiro podcast no Brasil. Mais assistido. Uau. Então, ou seja... Somos o primeiro Uau. Podcast mais assistido no Brasil, ou seja, garantimos o primeiro lugar. Óbvio, com tudo isso, expulsão de Sherazade, o público veio mais, teve mais engajamento, crescemos mais também, mas passamos aí os maiores, que também são muito bons. Sim, fazem mas a gente um trabalho. A gente garante ali o primeiro lugar. E... Amanhã, depois, ou na semana que vem, pode cair? Pode cair, óbvio. Mas até agora, somos o primeiro podcast mais assistido. Uau, isso é a fidelização, é quem tá do outro lado, por isso que a gente, sempre nas nossas lives, a gente fortalece, a gente não cansa de pedir. Mas é porque a cobertura geral. É lógico. Cobertura total. É. Porque se a gente não entregasse também o conteúdo, a gente não teria também não teria esse retorno. Eu sempre então, falo. Então, ou seja, na expulsão da Raquel. Expulsão da Raquel, entrou você, entrou tava eu. Ao vivo, depois, tudo. Vamos lá. E trazendo. E põe vídeo, põe coisa inédita. Daquela hora, no calor do acontecimento, tudo acontecendo, coloca vídeo, traz Cariúcha. Cariúcha entra, vem, fala, tal, não sei o quê. Depois a gente continua com a história. E no dia seguinte, então, ou seja, tudo isso no calor do acontecimento, óbvio. Então a gente pula, óbvio, também pro primeiro lugar, mas a gente não quer sair dele. Porque é, quando a desculpa, gente chega, a gente gosta, a gente de ficar gosta bastante. É. E também essa questão da Raquel ter vindo hoje também, óbvio, que já está em todos óbvio. Os portais, já está em todos os lugares. Os portais também já estão. Um beijo para todos os meus colegas jornalistas que cobrem também esse universo de celebridades. Então, ou seja... E que tiveram voz no Link Podcast. Olha que legal isso. Tá todo mundo. Não, e olha que legal. A galera, esses jornalistas queridos, teve o Dantinha, a Adriel, todos aqui entraram no Link Podcast nessa live, Fê. Puderam fazer pergunta para Raquel Sherazade. Isso é muito legal, sabe? Esse espaço aberto do Link Podcast, essa democracia, desse material de qualidade que a gente traz para todos vocês. Porque é isso, sim, estamos dentro da Record, sim, temos acesso. Sim, muito do que vocês veem aqui, vocês veem primeiro aqui até do que à noite na tela da Record. E, obviamente, com a permissão. Mas por quê? Porque traz esse engajamento, essa interatividade com vocês. E o que a gente espera é a fidelização. Essa notícia que o Felipe trouxe agora, já éramos, né? E já somos entre os 4 podcasts de maior relevância. E assumimos o primeiro lugar e a gente espera mesmo. É a fidelização de vocês, porque a gente faz com muito carinho. É uma equipe muito afiada, muito alinhada e que entrega o melhor. Inclusive, quando a gente está ao vivo aqui, como o Felipe disse, construindo tudo ao vivo, trazendo informações, não especulando.
especulações. Especular todo mundo pode. Especular, né? Criar situações. Ah, mas, na verdade, o que tem informação, o que é sólido, você encontra aqui no Link Podcast. Um monte de gente mandando palminha pra gente, Fê, dando parabéns. Ó, eu amo vocês, a Sheila Silva. É... Eu amo que vocês leem os superchats, leem os comentários. É óbvio, essa troca com vocês é fundamental. E dão atenção ao chat normal. Somos notados. Eu amo. E como não ser? Né? Claro. Vocês comentam juntos. Vocês tem também. Tem um monte de gente que nem, por critério, exemplo, nós sabemos que existem muitos bons por aí. E que bom que eles são bons também. De porque podcasts, a concorrência, né? É legal. Mas aqui, em nenhum momento, a gente tenta destruir o coleguinha. Presta nunca atenção nisso. Aqui não existe isso. Eu acho que cada um faz o seu trabalho e cada um tem o seu mercado. Cada um sabe fazer tudo acontecer. Então, ou seja, jamais vocês vão ouvir da minha boca que fulano, que o canal isso é aquilo, ou que aquilo não presta, ou que apresentador tal não vale nada. Nunca vocês vão ouvir isso da minha boca, jamais. E olha, agora, tem muita gente que já começa a mirar a bazuca pra cima da gente. Isso eu acho muito injusto. Ué, prego que se destaca... Leva martelada. Leva martelada, paciência. Você, Fê, aqui dentro desse Link Podcast, que eu tive a oportunidade de vir algumas vezes como grande convidada do Fê, o seu quadro cancela, né? O quanto ele se tornou de relevância e significativo dentro hoje da internet. Por quê? Porque traz essa verdade com o público, essa troca. Quando a gente tá aqui com as pessoas, aqui ninguém segue roteiro, não. Você sabe o que aqui acontece? Ninguém fica lendo nada, sabe é coração. Que acontece, Cíntia? Eu acho o seguinte, eu não nasci com internet. Nem eu, aliás, a gente nem sabia o que era. Eu não nasci com rede social. Também não. E a gente estava num momento, eu acho que quando eu venho com a Cancela, e a Cancela se tornou um sucesso, tanto que eu faço praticamente todos os dias, porque eu não tive medo, inclusive, do meu cancelamento. Boa, Fê, boa. Não teve mesmo? Não. Sabe por quê? Porque eu acho que o público estava querendo ouvir. E quando eu faço a minha Cancela... Eu penso muito bem antes de fazer. E eu peso todos os prós e os contras no que vai dar, o que vai ser, sabe? Porque o público, principalmente os jornalistas, estavam ficando medíocres. Sim, com medo de se posicionar. Com esse medo de internet. De cancelamento. Com esse medo de se posicionar, com medo de cancelamento. Eu falei, seja o que Deus quiser. O dia que jornalista tiver medo de opinar... Tchau. Eu, na verdade, eu me formei dentro da minha opinião. Sim. Então, ou seja, me desculpa. Me calar, me amordaçar... Jamais. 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 Esse é o meu DNA. Sim. Isso faz parte do meu trabalho. Sim. Né? E da trajetória que você está construindo. E da minha trajetória. E que eu me atrevo a dizer, por conhecer o Felipe há mais de 20 anos, e sei que ótimos momentos você já viveu, mas eu consideraria... Acho que o seu irmão vai concordar comigo, que você vive o melhor momento da sua vida. Sim. Você não... O melhor momento, sabe? É pessoal, que se reflete no profissional, mas indiscutivelmente você vive esse momento. E eu sempre digo, às vezes eu me incomoda muito o fato quando algumas e pouquíssimas pessoas falam assim, ai, jornalista tem que ser imparcial. É óbvio. Sabe quando o jornalista deixa de ser imparcial? A gente é imparcial até entender um todo. O jornalista, ele não lacra, né? Quer ir rapidinho, afoito, querer ganhar clique. Esse jornalista está cometendo um suicídio. Agora, o jornalista, quando ele enxerga um todo de uma situação, que é o que o Felipe faz na Cancela, é o que a gente faz no Link Podcast com muita responsabilidade. O jornalista, quando ele enxerga um todo de uma situação, ele tem obrigação de opinar com responsabilidade. Ele tem obrigação porque somos, acima de tudo, formadores de opinião também. Quando a gente se cala diante de um todo, entendam bem, quem tem pressa para opinar são essas bobagens que você vê na internet às vezes. Agora eu já... Agora sem agora... pressa. Essa, eu a gente já fiz tem Cancela obrigação. Que muita gente veio pra cima de mim. Eu depois, sei, eu sei. Mas depois a verdade apareceu. E aí? Porque a verdade sempre ela aparece. Sempre. Não adianta. Ela às é vezes soberana. A gente fala uma coisa, não adianta, porque a gente trabalha com informação. Aqui ninguém é leviano. Ninguém. Ninguém é leviano. Ninguém chega aqui falando, ah, eu acho. E que ninguém quer ficar lacrando. Não. Não existe isso. Existe um lance chamado fonte. Quando você tem, ok. E se não tem também a fonte, e se tem o fato,
pronto, eu vou em cima do fato. Então, se existe o fato, tá tudo certo. Não tem o que... Ah, porque precisa ser imparcial. Que imparcial? Imparcial. Esse jornalismo isento, esse jornalismo completamente... Ai, vamos jogar para um lado ou para outro. É um jornalismo cuzão. Covarde, ponto, né? Falei. Essa coisa de ficar em cima do muro, eu não gosto nem de pessoas em cima do muro, até numa briga boba, numa discussão quem, boba. Quem se fadar, posicione. E quem se fadar a esse jornalismo imparcial está fadado ao insucesso. É isso. Se todo mundo não mudar a comunicação, porque hoje todo mundo tem a sua rede social, todo mundo tem a internet ao seu favor e todo mundo fala o que quer. Então as pessoas querem ouvir realmente opiniões. E esse é o novo momento. Vocês podem acreditar nisso. É, porque se é não for a partir de opinião, de argumento, enfim, está fadado a conhecer. A televisão ela tem que se formar mais opinativa a partir de agora. E não simplesmente ficar isenta de tantas histórias. Sim. Sabe? Mais opinião mesmo, contundente, trazendo para vocês, principalmente para o telespectador que assiste, trazendo a verdade. Porque eu sempre digo que o meu compromisso é com a informação, é com quem me assiste. O meu compromisso não é com a artista A, B, C, D, seja exatamente. Lá como for. Nunca foi. O meu compromisso sempre foi com quem me segue, com quem me respeita e com quem gosta do meu trabalho. Tem uma pessoa me aplaudindo, vai ser feito um show para ela, para essa uma pessoa. Exatamente. Esse é o conhecimento que a gente vem batendo nessa tecla e que tanto agradou o comportamento e a oratória da Raquel Sherazade. Entendeu? Por quê? Porque fortalece o conhecimento. Quando você ouve uma outra opinião, aliás, quando você trabalha o seu poder de opinião, você cresce. Porque a partir do momento que você não quer ser um ser humano medíocre, que vai passar a vida em cima do muro, na vida, na escola, no meio do seu seio familiar, no trabalho, não é passar sair chutando balde, isso não. Isso é irresponsável. Mas se você está diante de alguma situação, tente buscar dentro de você mesmo a opinião sobre aquilo. Não acho que é só uma fofoquinha idiota. Não acho que é só um comportamento que não agrada. Não agrada por quê? Faça perguntas para você mesmo. Isso é enriquecedor. A partir do momento, lógico, nós somos jornalistas. O nosso papel é esse e está até no nosso DNA. Agora, você aí do outro lado também pode ser essa pessoa opinativa, né? Que não claro. Fica em cima do muro. Vai buscar, vai entender por que está acontecendo isso, por que esse comportamento não me agrada. Vai ler, vai ouvir opiniões e não, nunca aceite menos que isso. Não aceite quem fica em cima do muro. Seja nos podcasts, na TV, quando você está rodando o seu celular com trocentas informações de todo mundo querendo falar a mesma coisa. Vá naquilo que te agrada, que tem argumentação, sabe, que é forte, que é sólido. Vá! Não se contente com o raso. É, você já pensou? Leva para discussão. Pelo amor de Deus. É, os mísseis devem ou não serem bloqueados para os ataques? Você acha que eu vou pensar num negócio desse? Eu vou falar não. Vai no não, raso, ponto não. Final. Ai, não vai no raso. Entendeu? Obviamente eu não estou cobrindo isso, mas se eu tivesse lá também. A gente estaria se aprofundando. Eu estaria lá cobrindo esses. Porque já não está falando de míssil para cá, míssil para lá. Enfim, é isso que está acontecendo lá na Jovem Pan. Aí tem um superchat aqui, olha. Tem, da Ana, gostoso. Né? É, a Ana Olivato está dizendo aí, o seguinte: Fê, não tinha paciência de te ver naquele programa de TV, nem eu. Mas você se superou no link. Merece todo esse sucesso, está mostrando o profissional que é, parabéns, um beijo pra você, meu amor. Eu acho que ela tá dizendo do Morning Show, talvez, pode ser, não, por isso que eu saí também, viu, meu amor? Deve ser. É. Amores, aqui o Sérgio, vocês são maravilhosos, muito obrigada. Que é Marcinha? Gente, eu adoro isso, quando eu vejo um comentário assim, Marcinha, exatamente isso, aí eu vou atrás da Marcinha pra saber o que que ela escreveu, que é exatamente isso, e o quanto vocês se comunicam aqui dentro do Link Podcast. Isso é muito legal também, esse espaço oferecido pelo Link Podcast, por isso que a gente fortalece, pede tanto que vocês se inscrevam no canal, que a gente aumente nossa família, nosso time. Vamos bater 1 milhão? Gente, olha, bater 1 milhão, vamos? Eu quero bater 1 milhão até o final de A Fazenda. Então, é eu também. É a minha meta. É. Mas a meta podiam... era 500 mil e bateu, hein, Fê? A meta era 500 mil, eu lutei pelos 500 mil. E bateu. E agora a meta é 1 milhão. Agora a meta é 1 milhão até o final, até fazenda. O final do ano, até dezembro. Então, ou seja, tá no dedo, no dedo, literalmente. No dedo, não é nem pô, na mão. Aqui é no dedo. É só chegar e fazer assim, ó. Pim, inscreva-se. Inscreva-se. Gente. Dá o like que confunde a audiência, que a audiência fica louca, você tá lá passando. Like. G1. Vocês às vezes economizam, Felipe, assim, ó.
Eu falo, gente, que é isso, cara? É, tem que dar like, sabe? Então, obviamente, o nosso pedido é muito genuíno, porque a gente oferece esse melhor serviço, canal, entretenimento, e o nome que você quiser dar é o Link Podcast, totalmente entregue a vocês. Você tem mais alguma coisinha pra sua live, não? Mais alguma coisinha agora? É. Quer dar tchau? Acho que não, a gente pode dar já. Já são quase 6h20, vocês que a tarde toda conosco. Ficaram a tarde toda, mais de 28 mil pessoas. Com a Raquel e o Felipe. O difícil não é você arrastar o público, você arrasta o problema, é você manter o público. Sim. Então, vocês foram lindos, incríveis. Foram. Cíntia também, oh, meu amor, você também, meu lindo, sabe que eu te amo. Foi incrível, te admiro. Eu também, muito. Por isso você está aqui. De verdade. Que lindo, obrigada. Seu irmão fofo. Mas olha... Ah, vamos agradecer todo mundo. Um beijo. Amanhã abre aqui de direto, volta. Abre na geral. Vamos, vamos, vamos. Vamos lá. Olha, beijo, pessoal. Né, Cí? É, amor, amanhã meio-dia. Ah, tem o Bruno de manhã, eu meio-dia, Felipe, depois eu, depois Felipe. E dá pra vocês passarem o dia inteiro em boa companhia. Mas tem novidades que eu não posso contar. Amanhã já? Não, amanhã não. Ah, tá. Então amanhã tá certo o que eu falei? Ah, esse é o pulo do gato. Mas... Você tá, vai me contar em off, óbvio. Em off eu te conto. É, em off você me conta sim. Ai, ai. Ai, tem um último superchat aqui, só pra gente não perder. É, Karina Soares, Felipe, sua luz brilhou mais forte após sua saída da TV. Admiro, você merece sucesso. Não, mas da TV eu nunca saí. Não, aliás, a TV tá sempre em você. Né, na nossa saída na TV eu nunca saí. Na verdade... Eu entendi o que ela quer dizer. Eu também entendi. Obrigada, entendi. Meus amores. Um grande beijo. Até amanhã. Ótima noite. Tchau, pessoal. Bora assistir Fazenda hoje à noite. Tchau. Beijo.